É o apelão decide pro. Oi, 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 oi. Aqui no baile da Roma. É o maceteiro do tambor. Oi, oi. Foi bem pra Roma. É os picotados de ponto. O mano Lucas Lima tá tocando o sapato, fica ciente. Maceteiro do tambor. Maceteiro do tambor. Maceteiro do tambor. Ixi. Bora, base. Fala pra elas. Ó, singada.